bonita que você tá. Ei, dá beijo. Lulu, skip to my Lulu, Lulu, skip to my Lulu, Lulu, skip to my Lulu, skip to my Lulu, my darling. Quem te ensinou a tocar piano? Quem te deu isso? A mama? Mama te deu? Mama te deu? Fala bye bye. I love you. Mua. Mua. Você tá parecendo a sua mãe com esse cabelo todo atrapalhado?